A eliminação dos jabutis ajuda. Ajuda porque nós vamos ter condição de cumprir o quê? O objeto das MPs. Se você edita uma MP com um determinado objeto, então a gente tem que perseguir ou atender emendas que coincidam com o objeto dessas MPs. Então eu acho isso extremamente saudável, acho que é uma decisão importante. O presidente Renan tem hoje uma proposta que eu concordei com ela, onde vindo uma matéria com o jabutis, ou seja, matéria estranha da Câmara dos Deputados, o presidente do Senado também poderá excluí-la. E com isso encaminharemos apenas a sanção da presidente da República aquelas matérias que sejam convergentes com o texto e também coincidentes com aquilo que foi votado na Câmara dos Deputados. Essa decisão vai ser uma decisão do colegiado, do plenário do Senado Federal. Nós estamos discutindo verdadeiramente como implementá-la o mais rapidamente possível.